Gente, me ajudem a encontrar o Patrick. O arraiá já começou. Patrick, é você que tá aí? Sim, sou eu, Bob Esponja. Você não é o Patrick. Você é o Lula Molusco. Tô indo embora. Patrick, você tá aí? Sim, eu tô aqui. Mentiroso. Você é o seu siriguejo. Estamos atrasados, rapaz. Acho que ele está aqui. Você me encontrou! Bob Esponja! Se você acertou, curte esse vídeo e comente um coraçãozinho amarelo.